Olá pessoal, me chamo Pedro Emanuel e hoje de maneira simples só vim esclarecer algumas dúvidas referente ao aplicativo do Instagram. Vários usuários estão entrando em contato com o canal para tentar auxiliar referente à questão de visualizar status, visualizar os stories ali, também não está conseguindo e principalmente tirar foto ali através do aplicativo do Instagram. Lembrando pessoal que desde o dia 28 o Instagram vem sofrendo instabilidade. Então, a partir daquela data já vem ocorrendo várias bugs, né, no próprio aplicativo. E o que a gente tem que fazer agora para tentar corrigir essa situação? Não são todos os usuários que estão dessa forma, e se você estiver enfrentando algum tipo de erro, eu peço para você comentar qual erro que está ocorrendo no seu aplicativo. Você não consegue tirar foto, não consegue postar, não consegue acessar. Tinha vários usuários também que não conseguiam nem acessar o aplicativo no Instagram. Porém, nesse vídeo eu vou te mostrar no final agora, no nosso telefone, alguns passos que você pode fazer para tentar corrigir essa situação. Mas normalmente, pessoal, quem corrige essa situação é a própria Meta, né? O Facebook. Então, muita gente está entrando em contato para tirar essa dúvida, se é só com ela que está acontecendo, se é o aplicativo ou se é o telefone dela. Não se preocupe, pessoal, que é o próprio aplicativo, tá? Não é só com você. Mas eu vou te passar alguns passos agora para que você tente corrigir essa situação. Lembrando que só vai ser corrigida de modo ali geral quando realmente chegar alguma atualização corrigir nessa situação, beleza? Qualquer dúvida, pessoal, comentem. Bora pro telefone onde eu vou te mostrar lá como você pode tentar corrigir, beleza? Bom, pessoal, vou te passar alguns passos agora que você tem que fazer para estar corrigindo essa situação. O ideal, pessoal, é que a gente desinstale o aplicativo e reinstale, tá? Você vai lá nas configurações do seu telefone, na abinha lá de aplicativos, né? No meu caso aqui é gerenciador de app, então eu só vou pesquisar aqui app e a gente vai lá no gerenciador do aplicativos do seu telefone. Gerenciar aplicativos e vai procurar aqui o Instagram para a gente fazer uma limpeza de caches, tá? Lembrando, pessoal, que tem muitos relatos, então esse problema é geral, não é só você que tá com esse problema, tá? Então vamos aqui, ó, acessei o Instagram, vou vir aqui, ó, limpeza de dados, limpeza de todos os dados nesse caso, tá? E aperto OK. Nesse caso, pessoal, uma das outras soluções também seriam realmente aguardar a própria desenvolvedora então do aplicativo resolver essa situação. Por quê? Normalmente, quando é falha dessa magnitude, né, a quantidade de pessoas que estão com falha, realmente é uma falha de servidor deles, tá? E isso a gente só resolve aguardando mesmo. Qualquer dúvida, pessoal, podem deixar nos comentários que eu estou ajudando a todos. E é isso, pessoal, até o próximo vídeo.